Nos quatre sont Chameau, Aurelio Costa, representando a expressão marcial. Início do primeiro assalto. Thank you.
Sotsvara, início do segundo assalto. Vitória neste combate do Canto Vermelho. Vasco Mesquita, campeão António Mesquita, o vosso aplauso. Chamo ao ringue para a entrega da medalha José Machado, selecionador nacional de sangue. Vosso aplauso, José Machado, selecionador nacional de sangue, entrega as medalhas.